Estamos aqui de volta, já na BR, já na saída. E é um dia frio, né? Nublado. Mas essa é uma das coisas que eu gosto de fazer. Pegar a estrada, tirar um pouquinho do estresse. Tô tendo um pouquinho de dificuldade de acertar a altura da câmera aqui. Nós vamos passar por um lugar, um dos lugares mais perigosos que tem aqui na minha região. Chegando em Montes Claros, foi um lugar muito perigoso, já teve muito acidente. É a descida da Ponte Branca. Constantemente tem acidente nesse lugar. Se que vier passar aqui por aqui um dia, chegada de Montes Claros por Pirapora. É muito movimentado aí, ó. É muito caminhão. Tem que ter cuidado. Tem muitos acidentes nesse lugar. Muitos mesmo. Entendeu? Tem muito caminhão. Então, assim, principalmente na descida, a descida tem que ter muito cuidado. Já teve muito acidente com ônibus, muitos mortos. Não é um lugar perigoso. Curte aí essa manhã. Céu fechado, ó. Tem tempo que eu não saio por esse lado. Tem muito tempo, acho que a última vez foi na Suzuki, na SV650. Por incrível que pareça, foi até parada aqui pela polícia. Já tem tempo que eu não venho por esse lado. E eu tenho uma Z750 que eu faço os vídeos também. Sempre tive um outro aí que assim, na qual eu faço uns vídeos também. Mas essa moto é muito confortável. Se você quer uma segunda moto ou uma primeira moto, que você possa viajar, que você possa usar dentro da cidade, no uso urbano, você quer uma moto para viagem, essa moto aqui ela é perfeita. Ela não é uma 150, mas também não é uma moto 300 cilindrada. Ela vai te dar uma viagem confortável, um consumo bom. Você vai poder andar acima de 100 por hora. Engarupado também. E é uma moto que, no primeiro momento, eu não gostei muito por causa do sistema do barulho, do que eu não estava acostumado. Mas hoje eu já acostumei com o barulho dela. É uma moto que me agradou muito, muito, muito. Tanto que não quis vender mais. Principalmente para fazer viagem de dois, engarupado, para dar conforto para carona, para o garupa. Aí. Aqui é o lugar. Você chega perto da Ponte Branca. Deixa eu ver aqui. Eu já tô de quinta marcha. Aí você vai mantendo, ó. 70, 80,
acelerar aqui, ela vai responder. Ela vai andar bem. Ó. Você dá uma puxadinha de quinta, ela já tá de quinta. Tem muito vento. Os caminhões tem, traz vento. É uma moto leve, gente. Nós estamos falando de uma moto que pesa 125 quilos, 120 e poucos quilos, entendeu? E olha que eu tô com pneu 130 na traseira, que é para ter mais aderência. E ela não perde não, ó. Na subida. Tô de quinta, ó. Já estou de quinta marcha, só arranquei de quinta marcha, ó. Aí vai bater o 100 facinho, ó. Eu não reduzi, eu só acelerei na subida. Volta a mão. E ela vai. Reduziu a marcha aqui. Vamos pegar agora uma subida mais perigosa, que é a subida da Ponte Branca. E eu fazer esse trecho aqui, tudo de bicicleta, para recuperar meu joelho. Quem é feio, gente? Aqui é perigoso. Sempre o ciclista usa muito essa parte para andar. É muito perigoso. Eu já andei, mas é perigoso. Daqui a pouco eu volto.